gelado, nunca saí na neve com pneu esportivo e da careca, hein? A passeira que eu deixo aqui, ó. Eu pretendia seguir essa rota inteira, atravessar a montanha, mas sem chance, né? Chegou uma parte que tinha muita neve na pista, já tá bem liso, né? Então... Mas o pessoal que tá com neve, você vê, é normal, 80 km por hora, você sabe.
do carro parece